5, 4, 3, 2, 1. Você tá melhor comigo. Você tá florescendo. Hora da planta, pô. Agrupem-se. Todos a bordo. Vem! Posso levantar você aqui. Tá, perdão. Vida da... Gostaram da vista? Obrigado. Recebendo sangue. Calma, garoto.
Suprema está carregando. Eu agradeço. Tô vendo. Kitsune no Kagezume o Toki Renate! Isso deve ajudar. A carga chegou ao ponto de... A carga está em Obrigada.
jogada da partida.